więc chodź do tańca, gdy kroku szansa i los nam gra. Mam duszę starca, nie umywam za na palcach hand. Na palcach hand. Na palcach hand. Salve, salve galera, Jonas Vlog Game com mais um vídeo aqui pra vocês. Galera, já no muitos começo aqui, quem não foi inscrito, se inscreva, ativa o sininho para muitos não perder nenhum conteúdo por causa aqui da do canal, beleza, mano? Mas não então desisto, aí galera, ó, nós estamos aí com dois lançamentos tão esperados aqui para 2021, mano. Nós estamos aí com esse jogo aqui nas estradas do Brasil. Um jogo muito top aí, realista para Android. Igual esse não existe, mano. Esse vai vir para arrebentar tudo, beleza, mano? Então, deixe o seu like aí, mano. Quem não for inscrito, se inscreva e ative o sininho para não perder nenhum conteúdo aqui do canal, beleza? Então, aproveitando também, galera, passe nos canais parceiros aí, que tanto me ajuda aqui, beleza? Canais parceiros aí como Samuel Sul, R. Amagão, Paião Silva, beleza? Também tem o nosso parceiro Pink Game. Então é isso aí, galera. Então deixa o like aí, explode o likezão aí. Inscreva aí também, bora rumo aí a 1K aqui nesse canal, beleza? Então vou deixar aí vocês com a gameplay dos dois jogos aí. E é isso aí, valeu! E se manter de pé só pra ver no que vai dar. Depende de você pra sua vida não parar. Pois isso é tipo um sonho que vai se realizando. Um frevo na quebrada, sua música tocando. Andando pela rua, gente te cumprimentando. Assunto na quebrada, seu nome que tá rolando. Mas só que ninguém sabe tudo que você passou. Já sofreu humilhação pra um dia ter valor. É muito fácil ver um jogador de futebol brilhando na TV, conquistou lugar ao sol. Julga seu presente, mas não sabe seu passado. Hoje tem de tudo, só que já foi favelado. Muitos vão dizer que você não vai conseguir. Só não vai acontecer caso você desistir. Desistir pra quê? Vamos mandar ver. Com o nosso som fazer acontecer. E ninguém me para, e ninguém me calou. Sei que os caminhos são difíceis, cheios de pedra. Cedo, fazer acontecer, parceiro, não é brinquedo. Faça por amor, foco na missão. Não abaixa a cabeça, mantenha a dedicação. Não importa a sua função, não importa o que tu faz. Não vai cair do céu, ei mano, então corre atrás. Mesmo se tiver lutando e você for nocauteado, vai perder uma luta, mas não vai tá derrotado. Ou você sonha ou você vive meio a dificuldade. Você quer viver um sonho, mas tem a realidade. Se tem área VIP, suíte e open bar, cara, tu merece sempre o melhor lugar. Não desista de você, não desista de lutar. O que é seu tá lá no topo, mano, então vá buscar. Não tem nada a perder e ninguém pode te parar. Não tem nada a perder e ninguém pode te parar. Meu som tocando e tremendo lata, rolando por toda minha quebrada. É que quero bem mais e não vou desistir. A inspiração invade a cena, é o que faz trazer meu dilema. Põe minha dose dobrada, que daqui de cima vou brindar minha quebrada. Desistir pra quê? Fazer acontecer. E ninguém me para, e ninguém me cala. Sei que os caminhos são difíceis, cheios de pedras. E ninguém me cala, e ninguém me para. Desistir pra quê, filho? É nóis, epidemia. Na palcach hand. Na palcach hand. Na palcach hand.